Se liga, sua família, que hoje eu tô aqui no canal Leonce pra trazer aqui uma gameplay diferenciada. Gameplay que deu bom hoje, moleque. Mas é o seguinte, hoje é pra trazer aqui o melhor combo do Fortnite, tá bom? Melhor combo pra você jogar de skin atualmente aí, um combo conjunto completo que vai ficar muito bonito. Então se você já quer ver muito isso, já vem comigo, aperta nesse like, se inscreve, ativa o sino das notificações e apoia o código Senhor Leonce, tá bom? O código Senhor Leonce é mítico e poderoso! Sabe qual code apoiar, clique em aceitar e tamo junto, feito! Isso, bora! Kratos, e basicamente, olha só que maneiro. É o Kratos na versão padrão, apesar de eu ter a versão de ouro, fica mais bonito na versão padrão. As asas do Ragnarok de magma, olha só, as asas de fogo, pra parecer com as asas de Ícaro que ele usa no PlayStation 2, caso você tenha jogado. As correntes do motoqueiro fantasma, pra parecer aí as lâminas do caos do Kratos. E as asas aí de glider e as asas do Lebron. Claro, na versão dela toda preta, sem esse negócio dourado aqui, caso você tenha, tá bom? E a descida, magma, junto aí com o envelopamento magma. Claro, você pode alterar algumas coisas desse combo. Talvez você não tenha descida magma, coloca outra coisa que vai combinar, tipo uma descida de raio ou algo do tipo. Mesma coisa vale aí para o envelopamento, tá bom? No mais, bora pra gameplay, moleque. Bora lá, seguinte, tô com o melhor combo pra jogar Fortnite atualmente. É o meu combo agora. E eu... ai, eu não pulei não, né? Eu pulei. Eu apertei espaço quando ele tava vendo o minimapa, cara. Tá, meu objetivo vai ser abduzido aqui em Cidade da Cordilheira. Vou tentar voar até lá. Cara, meu combo ele tá com um problema, que é que as asas do LeBron James, como eu não terminei a missão ainda, ela tá ficando dourada. Era pra ela estar toda preta com o Kratos. Mas ok, ok. O conceito você já entendeu. Kratos com as asas de Ica. Vambora. Será que vai dar tempo de eu chegar até lá? Eu tenho 59 segundos pra chegar lá antes da abdução. Considerando que eu tô andando aí 10 metros por segundo. Talvez eu chegue 10 segundos atrasados lá. Talvez, assim, bem provável. Vou tentar acelerar. Agora dá de boa. Até pra jogar Fortnite agora você tem que ser matemático quando você dropa errado, porque eu dropei erroneamente. Olha lá, ia faltar 10 segundos mesmo, eu consegui tirar esse tempo. Nossa, eu sou muito bom, eu sou muito matemático. Ó! Oh. Pai é muito sagaz, mano. Tá, tem um cara ali, como eu tô desarmado, vou evitar confronto ou me expor. O cara tentando me sniper, mano. Ele ia tentar me sniper de novo, ele dançou pra chamar minha atenção. E aí depois ele voltou pra arma. Vocês viram, né, o cooldown, aí ele não conseguiu atirar por causa do cooldown. Beleza, vamos tentar pegar um loot bom aqui, né. Jogadores restantes na partida, 70, mano. 69. É. Em alguns segundos, já foram milhões. Vambora. O tempo é meu. Tchau. Tá. Talvez eu consiga pegar aquele. Passar aqui e pegar esse tempo. Passar aqui e pegar esse tempo aqui também.
porque tempo é precioso. Ninguém foi naquele? Não acredito que eu fiz isso, é. Fiz besteira. Calculei errado. Calculei muito errado. Tá, dá pra pegar o tempo aqui. Nossa, eu calculo errado de novo, hein. Ah, dá pra segurar no tempo um pouco. Conseguiu pegar, velho. Tá, meu tempo tá acabando. Tem que focar no tempo, tem que focar no tempo. Podem pegar os orbes dourados. Peguem tudo. Preciso de tempo, 40 segundos. Vou pra cá. Joguei pra cá no carrinho de sorvete. Joguei pro outro lado. Peguei tempo aqui. Peguei aqui. Vou pegar ali na frente junto com o orbe dourado. Tempo. Tempo. Não vai. Peguei. Quase caiu lá embaixo, beleza. Porra, posso sair daqui com o vídeo com o item. Com o item verde, velho. Bem que só tem eu aqui agora, eu acho. Vai demorar muito pra cair. Cai logo, orbe. Cai logo, orbe. Cai logo. Tem cara aqui ainda. Azul. Eu acho que acabou o tempo, hein. Não, ainda tem tempo. Peguei o tempinho aqui, agora é só esperar o orbe cair. GG. Caramba. Morei dentro da nave, hein. Aí, 34 vivo. Ainda nem lutei. Preciso de uma 12. 12. Não acredito. Sem 12, né? Beleza. Pode ser. Luz! Estou cego! Nossa, esse bug da luz é realmente complicado, hein? Vai servir como uma 12. Uma 12 aqui em cima, né? Não, não é uma 12, beleza. Como é que eu posso fazer agora? Sem 12 não dá pra jogar Fortnite, cara. Aí. E esse L2, parceiro? Como é que tá? Tá bem?
Sai pra lá, L2. Sai pra lá. Tá me acertando todos os tiros. Olha isso, mano. Tá maluco, quase morri. Ah, não tem zipline. Beleza, jogo. Nossa, mano. Tô mal, hein? Não tinha como eu tratar aquele cara, mano, sem 12. Sem material, sem tudo. Será que eu acho uma 12 ali? O problema de ficar dentro da nave é que você fica muito tempo dentro da nave, né, mano? Doze, I need 12. Parafuso. 12 nada, né? 12. Eu acho que eu vou ter nessa partida ser uma 12. Player na frente. E adivinha? Ainda tô sem 12. Já perde. Dozinha. Caramba, esse jogo tá difícil, hein? Não tem 12, mano. Novo modo sem 12. Novo modo sem 12 confirmado. Pronto, 12. Agora eu tenho uma 12. Pronto, resolvido. Esquece. Agora tem material ainda. Ainda. É. A base da Yon é um bom lugar pra ficar agora, né?
Tem agente da IO aqui. Achei que alguém já tinha passado por aqui já essa altura. Por incrível que pareça, aparentemente não passou ninguém aqui. Já vi. É isso, mano. Vou jogar como se fosse o World Cup agora também, mano. Próxima safe, próxima safe, próxima safe. Bem na frente. Ninguém na minha vista pra acertar a snipada. GG, bora. Quem tentou me acertar uma snipada, né? Mas mal sucedido. Tentou de novo. Mal sucedido de novo. Por quê? Porque é um mau sniper. Agora fechou a box, né? Beleza, lá vai acabar, né? Ih, fiz besteira. Eu conto três. Não tem ninguém ali, Mac. E desce, que agora quem tá aqui em cima sou eu, amigo.
Caramba, eu fiquei até quieto aqui. Nossa, não tem muito mais material. Agora vai ter que ser full inteligência. Vambora. Mesmo que eu não ganhe, a partida já valeu por ter chegado até aqui. Dá mole, dá mole. Dá um molinho só. Vai, sobe aí, pô. Não tem Jeep Pad mais pra você, amigo. Tá debaixo de mim. Pai jogou demais, mano. Demais. Confia. Bem, se você já curtiu esse vídeo aqui, já aperta no like, se inscreve, ativa o sino das notificações, apoia o código seu Leonce, que em breve tem mais, tá bom? Eu fico por aqui, eu fui. Tchau.